pessoal, estamos aqui de novo com o som do Bruno. E hoje vou trazer para vocês basicamente não muito, como é que eu posso dizer, ah, muito, poxa, agora eu me esqueci a palavra. Mas vamos lá. Aqui hoje vai ser um vídeo bem diferente, onde eu vou mostrar como eu fiz o meu som para vocês. E é isso. E vamos lá, é o que importa. Tá aqui meu paredão do Bruno, mini paredãozinho, que eu gosto muito, não sei porquê, mas eu gosto dele. Então, primeiro o que eu fiz? Peguei um lápis, vamos suportar que isso é uma caixa. Peguei o fone em cima, do lado ao contrário, fiz o retorno com o lápis. Depois 1 centímetro, pronto, um do dedo assim. Fiz por dentro, outro lápis. Vim com estilete, cortei, botei o fone dentro, encaixei. Fiz isso em todas as caixas. Só que, claro, não com o mesmo fone, porque senão, né? Então tem que ser um fone grande, com certeza, e tem que ser diferente. Aqui eu fiz a mesma coisa. Peguei o contrário nos tweets, peguei ele, tirei, botei ao contrário, fiz o. Peguei o lápis, fiz o retorno todinho. Depois peguei mais ou menos mais um pouco de nada para fazer que o lado de dentro do tweet ele entrasse. Então fiz, marquei com lápis, peguei o estilete, cortei, fiz a mesma coisa e encaixei. Mesma coisa foi esse lado. Então antes de eu fazer isso não existia essa caixa, eu pensei de botar depois, tá entendendo? Então o que eu fiz? Esses LEDs, fiz um buraquinho aqui, não tá muito bem feito, não sei se dá pra você ver aqui, mas não tá muito bem feito. Isso, não tá muito bem feito não, mas dá pra assistir umas musiquinhas. Então fiz o buraco, colei o LED aqui, mesma coisa. Eu fiz por trás, fiz o lugar da saída do ar, com certeza, porque senão não ia dar certo. Tem mais dois LEDs aqui que eu botei virado. E mais um LED que eu vou botar aqui e outro aqui. Aqui eu vou botar outro tweet, que eu já marquei os buracos. E aqui só falta pegar o meu fone. O cara disse, pessoal, que meu fone estava pronto amanhã, sábado. E era para eu pegar amanhã, amanhã de tarde. Só que vocês sabem como é os consertadores. Digam uma coisa e não é. Né? A pessoa, ele diz que, por exemplo, você vai consertar um carro, o carro tá pronto amanhã. Quando você chegar lá, não tá. Mesma coisa eu sei que vai ser meu fone, eu já passei por isso. Eu tive uma moto, passei por isso. E não só uma moto, já levei fone várias vezes lá e aconteceu isso. Mas é assim mesmo. Pro vídeo não ficar muito grande, eu tô falando meio rápido também, tá ligado? Então, de boa. Ah, aqui, cara, aqui é que vem a bagunça. Tem uns fios do da tomada aqui da fonte, se dá pra vocês verem, que vem direto pra cá. Aí vem positivo e negativo da fonte, que vai direto ligar o som. Aqui, onde passa o fio do fone, mas aqui eu vou fazer outro buraquinho para passar o fio dos LED também. Aqui foi que eu fiz uma caixinha, pessoal, de caixa de fósforo, vocês podem ver, só que eu pintei de branco. Deixa eu colocar aqui dentro. Aqui serve para eu guardar meus pendrive, meus cartão, alguma coisa assim. Aí aqui vem um fio do fone. Oh, mentira, aqui vem um fio do fone, entendeu? Aqui vem um fio dos LED. Mesma coisa, LED aqui, ó, LED, vídeos LED. Aqui vem os tweets, vídeo dos tweets, tá ligado? Mas tipo, eu vou fazer tipo um negocinho aqui, bem grande. E botar uma corneta. Aqui atrás eu vou botar um modo, não sei se eu boto aqui. Vocês me dizem qual é o lugar que eu possa botar aqui embaixo. Mas aqui eu tô achando muito modo esses fios, então não sei. Mas vocês dizem aí nos comentários. Não sei se eu boto aqui mais ou menos assim. Esse é um modo pequeno, não um modo grande. E esse é o meu sonzinho, pessoal. Então eu fiz. Mas se vocês quiserem, eu posso demonstrar melhor assim com uma caixa. Posso pegar uma caixa e fazer. E tudo vai depender de vocês. Então, quem gostou, meta o dedo aí no like. Se inscreva aí no meu canal. O som do Bruno. E então é isso, pessoal.
Beijo pra vocês, obrigado, valeu. Fui.